me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Por favor, aqui não. Vamos ao jardim, lá poderemos conversar sem que ninguém nos incomode. Depois de você. Diga, Omar, o que você quer de mim? O que eu sempre quis? A mesma coisa que te peço todas as vezes, eu quero toda a verdade. A verdade. Quero toda a verdade. E o que é que você entende por toda a verdade? Talvez você tenha se enganado comigo e espere mais do que eu possa te dizer. Deixa que eu mesmo julgue. Lorena, eu não vou te entregar. Eu sei que você está casada com o Alberto e que ele não sabe nada sobre isso. Mas eu preciso esclarecer tudo o que aconteceu nesta casa relacionado à morte do Dr. Marco Aurélio. E eu sei que você sabe toda a verdade. Está certo. É verdade. Eu fui casada com Guilherme Paz, o assassino que atentou contra o Dr. Marco Aurélio. Ele era o pai do meu filho. Quero que me conte tudo a partir do dia que entrou nesta casa até o dia de hoje. Começa de uma vez, porque tenho muitas perguntas. Meu amor, eu adoro quando tem ciúmes, porque sinto que você se importa. Mas você está procurando um fantasma onde não há. Eu não tenho nada com essa garota, eu juro. Ah, eu não acredito, eu não acredito. E na verdade, para de me abraçar. Não invade meu espaço, por favor. Na verdade, eu adoro te ver brava. Faz o que eu te pedi sobre aquilo que estávamos falando. Liga para o procurador-geral. Assuma esse caso para ajudar a minha prima no problema do marido. Por favor, pode ser? Não. Já disse que existe um conflito de interesses. Mas você pode negar tudo isso. Se perguntarem por mim, você nega tudo e pronto. Silêncio. Silêncio por quê? Porque eu tô dizendo uma verdade incômoda, especialmente pra você. Que deixou o Pablo me maltratar do jeito que queria? Agora vem pedir silêncio? Pois não. Porque foi justamente por me calar que o Pablo me maltratou tanto. Fique quieta pelo seu filho, que não precisa escutar, não precisa ouvir a patética da sua mãe ressentida. Está bem, Malena. Eu entendo que seja muito magoada pelo que aconteceu, mas isso não faz bem nem pra você, nem pro seu filho. O Alberto tem razão, Malena. Não é o local e nem o jeito de desabafar toda a sua dor. José Pablo, meu amor, você vem pra casa comigo. Vamos. Vamos. Mãe, tem razão. Eu não deveria dizer isso tudo na frente do meu filho.
Depois eu converso com ele e explico. O que eu não consigo... O que eu não consigo acreditar é que a minha mãe continue defendendo Pablo mesmo depois da morte dele. É inacreditável. Virgínia, não é pra te ofender. É pra você reagir. Somos jovens. E sim, a nossa vida mudou. Mudou pra mim. Você continua sendo livre sem se prender a um filho que você não planejou. Está enganada. Antes, todo o meu dinheiro era pra mim. Pra pagar a minha academia, para ir à praia sempre que eu quisesse, para comprar as roupas mais caras. Agora não. Agora tem que economizar para pagar as suas consultas, os seus remédios, para o futuro do meu filho. Eu estou disposto a assumir uma paternidade responsável, Virginia. Por que você mudou, Elvis? Quero dizer, o primeiro que queria se livrar desse filho era você. E agora, de repente... Não sei. O meu pai diz que a maturidade chega de repente, ou por situações que te obrigam a amadurecer. Mas isso não interessa. O importante é que não estou rejeitando ele. Ao contrário, estou conseguindo enxergar o lado bom de tudo isso. Sim, eu já sei que sou imatura. Eu amo meu filho, Virgínia. Mas me preocupo com a forma irresponsável que você tem levado a sua vida. Tudo o que você faz afeta o bebê. Se eu te prometer que nunca mais vou me comportar como uma louca, você acreditaria? No outro dia, eu vi a Patrícia e a Isabel chamando a Malena. E o senhor Pablo estava ameaçando ela com uma arma. Bom, então elas ficaram nervosas e abriram a força. A senhora acha que outro vizinho pode confirmar essa informação? Sabe se alguma outra pessoa viu isso? Não. Não que eu saiba, mas... Acredite em mim. Esse homem foi um desgraçado com a Malena. Se eu fosse ela, não derramaria uma lágrima por ele. Por mim que ele apodreça no cemitério. Obrigada pela informação, senhora. E quando descobriu que ele era um assassino? Uma noite, quando ele chegou em casa com um tiro na perna. O mesmo tiro que o próprio Marco Aurélio acertou na noite do primeiro atentado. Sim. Eu já tinha guardado todas as minhas coisas, porque já estava decidida a ir embora. E por que você delatou o outro assassino no hospital? O Lucas? Porque eu não sou uma assassina. E esse homem iria matar o Dr. Marco Aurélio, e por isso eu dei o alerta. Eu não podia deixar aquilo acontecer. Viu tudo o que aconteceu por ter ficado em silêncio? E assim que deve continuar, Omar. Se você disser alguma coisa, a minha vida e a do meu filho seriam arruinadas para sempre. Você sabe que não posso fazer isso que me pede. Isso é impossível. Por favor, eu faço o que for. Ajudo você em tudo que você me pedir, mas não me delata, eu te imploro. Termina de contar a história. Depois veremos o que posso fazer com tudo que me contar. Eu fiquei aqui por dois motivos. Um, porque você não é absolutamente ninguém pra me mandar voltar pra casa. Eu não gosto disso. Maria Ângeles, por que está falando dois. Assim? Porque eu precisava conversar cara a cara com você pra que me diga de uma vez o que você tem com essa mulher insuportável. Eu ter uma coisa com... Não, você está errada. Essa senhora é uma dama. Ah, eu também sou uma dama. E até onde eu sei, você e eu estamos juntos. Me diz, Ricardo, o que é que você tem com essa senhora? Deus, mas que ideia é essa? De onde você tirou essa loucura? Ai, sei lá. Deve ser porque eu tenho muita imaginação. Ricardo, eu preciso que você me diga se o que nós temos agora é uma brincadeira pra você. Porque se for assim, terminamos e pronto. Maria Ângeles, você está terminando comigo? Eu sinto muito pelo que aconteceu. Patrícia, Alberto. Me dói muito saber que apesar de tudo ruim que você já passou ultimamente, agora tenha que passar por isso. Se eu puder fazer algo pra te fazer sentir melhor, é só me dizer. Eu sei que isso
Vai parecer um pouco cruel, mas... no fundo, eu tô feliz. Porque me tiraram o peso das costas. Você não tem que se sentir... envergonhada por pensar assim. Chame isso de... justiça divina, se quiser. Mas o Pablo era um homem que o mínimo que merecia era a morte. E foi isso que ele conseguiu. Você tinha razão. Esse... O Pablo era... era uma desgraça na minha vida. Bom, mas não pense mais nele. Agora se concentre em recuperar sua vida. Em seguir adiante novamente. Aproveita essa nova chance que a vida está te dando. O que você acha se começarmos a pensar num nome pro menino? Que se chame Elvis, como você. Não, não, não. Bom, eu também não quero que ele se chame como meu pai. Lúcio. Esse nome é de velho. Eu tenho um perfeito. Paulinho. Achei que você fosse me dizer Virgínia. Ai, não. Eu quero um nome que soe bem, mas que o meu filho não me odeie por ter escolhido. Eu também não quero que ele se chame como alguém da minha família. Isso é muito comum. Jesus! Não, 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 não. Você diz Jesus e 5 milhões de pessoas se voltam pra olhar. Acho que podemos ser mais criativos. Ah, já sei, já sei, já sei. Elvi. É uma mistura do seu nome com o meu. Podemos colocar Virvis. Ou Elínio. Elínio. Está tarde. Eu preciso ir. O que você acha de continuar escolhendo nomes pro menino e depois você me conta? Tudo bem? Sim. Tchau. Quem dera fosse assim sempre. Mas enfim, outro dia mais nessa bendita casa. E se eu chamar minhas amigas pra conhecerem meu novo lar? Conversei com uma vizinha da sua cunhada. Essa senhora me contou que você frequentava esse apartamento? Sim, a minha cunhada... e eu tínhamos um bom relacionamento. Eu dava aulas de piano para o menino. Quer dizer que você sempre soube que o seu irmão batia na mulher constantemente, não é isso? De um tempo pra cá, tudo ficou mais intenso. Ele batia, abusava dela frequentemente. A maltratava. A obrigava a ter relações. Tanto fez que a despediram do trabalho. Ele a tratava muito mal. Por que ela nunca o denunciou? Porque tinha medo. A Malena foi pra minha casa com o menino por um tempo. Mas o Pablo a ameaçou dizendo que iria tirar o meu sobrinho. Ela não queria voltar para casa, mas já estava envolvida nesse mundo. Não queria perder o filho. E além disso, achou que o Pablo poderia lhe dar o divórcio sem brigas. Mas você também poderia ter o denunciado. Quando a Malena finalmente se encorajou, meu irmão não deixou mais evidências dos maus tratos. Nem o exame de corpo de delito encontrou. Entendo. Você estava mais solidarizada com a sua cunhada do que com o seu irmão. Por isso queria matá-lo. Quando a viu maltratando, achou que, se o matasse, a livraria dessa tortura. A solidariedade feminina existe. Você queria ajudar a sua cunhada no momento certo para matar o seu irmão e assim acabar com aquele tormento? Não. Eu só queria evitar que ele jogasse a Malena da janela. Por que empurrá-lo e não bater nele com alguma coisa? Jamais imaginei que um empurrão meu pudesse desequilibrá-lo. O meu irmão era um homem forte. Eu só queria que ele a largasse.
Mas esse empurrão poderia ter jogado os dois da sacada. Sim. Foi uma reação. Instinto. Graças a isso, seu irmão está morto. Eu sei. E isso eu nunca vou superar, porque... ele era o meu irmão. Mas se eu tivesse permitido que ele matasse a Malena, neste momento eu estaria sendo acusada de cúmplice de assassinato. Isso não seria mais grave? O que mais você quer saber? Como conseguiu trabalhar nesta casa? Eles me contrataram assim que eu delatei o Lucas no hospital. Sim. Eu lembro de vir várias vezes te interrogar sobre a segurança do Marco Aurélio. Você me pareceu confiável. Mas por que você quis trabalhar aqui? Eu estava fugindo do Guilherme. E o melhor lugar para me esconder era este aqui. E o seu filho? Por que o abandonou? Eu não abandonei. O Guilherme tirou ele de mim, o sequestrou. E depois o entregou para a mãe dele. Mas o que aquela mulher fez foi maltratá-lo. Lorena, você está me contando a verdade? Sim. Ricardo, eu estou perguntando. Você tem algo com essa senhora ou não tem nada com ela? Eu já disse que não. E você quer terminar comigo para ficar com um desses homens que são loucos para ficar com você? Se for isso, o que aconteceria com os supostos dólares que você herdou? Que supostos dólares? O que tem a ver os dólares com o que estou dizendo? Além disso, como assim supostos? Suposto é jeito de falar e não muda de assunto. Ai, eu não estou mudando de assunto. Quem está mudando de assunto é você. Você está falando sobre os dólares pra não falar daquela senhora? Está bem. Você me pegou. O que acontece é que eu não suporto você me dizendo que vai terminar comigo e ficar com outro homem. Alô? Dona Paulina, como está? É a Maria Bonita, a namorada do Ricardo. E você está me ligando por quê? Vai me desrespeitar pelo telefone também? Eu estou ligando para me desculpar. Eu sei que passei dos limites e o que eu menos quero é começar uma inimizade com a senhora. Pois já é tarde demais para arrependimentos. Desculpa-me, por favor. Pra falar a verdade, eu acho que eu preciso da ajuda de outra pessoa pra controlar minha personalidade. E pensei em consultar uma vidente. Como a senhora conhece a Balbina? Maria Balbina? Exato, ela mesma. Eu queria me consultar com ela e pensei que a senhora poderia me dar o contato dela. Ah, não, caneta. Muito obrigada, dona Paulina, de verdade. Ela me deu o telefone e o endereço. Deixa eu anotar antes que eu esqueça. Ai, perfeito, meu amor. Agora você vai poder saber se o Ricardo está te traindo com essa mulher. Por um lado, eu me sinto livre. Mas por outro, eu me sinto... egoísta. A Isabel, minha cunhada... tá presa por... A Isabel está presa? Ela estava... lá, quando o Pablo estava me maltratando. Ela tentou ir pra cima dele. O empurrou. Ele tropeçou. E caiu lá embaixo pela janela. Mesmo depois de morto, ele continua te ferindo. Mas não se preocupe com nada. Eu vou estar aqui ao seu lado para te apoiar em tudo o que você precisar. E tenho certeza que a Isabel vai sair dessa. Obrigada. Eu sei o que você faz de coração. Quando um homem ama uma mulher, nem tudo é cortejo e elogios. Também tem muito apoio e solidariedade. E é por isso que eu estou aqui. Porque eu sei que é disso que você precisa neste momento. De um amigo. E mesmo assim, eu sempre continuarei estando ao seu lado. Sola já não estás, não estarás sola nunca mais. Se me permite, se eu te cuido, nunca habrá... Essa é a casa do Elvis, o pai do meu filho. Estamos bem e já não pretendo mais me desfazer do meu filho. Ai, conta direito. O Elvis vai cuidar da criança depois de ter te tratado tão mal? Sim. Já superamos.
Justamente hoje estávamos escolhendo o nome do nosso filho, porque será um menino. Vamos viver felizes e nessa casa. Pai? Não. Não, não, não. O Elvis não gosta dessa história de casamento. Além do mais, outro compromisso? O filho que vamos ter já basta. Se bem que depois eu o convenço e nos casamos. Temos que comemorar. A nossa destrembelhada adolescente se deu bem. Porque assim ela vai conseguir amarrar com seu filho namorado milionário. Vamos fazer uma festa. Sim, sim, festa, festa. Ah, sim. Eu quero acreditar, Lorena. Mas tem muitos buracos na sua história. Inconsistência e contradições. Como quais? Como quem e por que mandaram matar o Dr. Marco Aurélio? Como você quer que eu saiba? O Guilherme nunca me disse. Como você quer que eu acredite que o seu marido não te contou quem iria matar o Dr. Marco Aurélio? Mas é verdade, eu não sei. É uma espécie de código de honra para eles. Eles podem morrer sem dizer quem os contratou e ele não contou nem pra mim que era a esposa dele. Então você não sabe quem foram os autores intelectuais da morte? Nem sabe quem contratou o Guilherme? O Alberto já chegou do funeral do Pablo e está vindo pra cá. Lorena, você tem certeza que não sabe nada sobre o que estou perguntando? Não faz ideia. Ou prefere que eu pergunte ao Alberto? Por favor, Omar, eu te imploro, deixa isso tudo por aqui. Eu já te contei tudo o que você queria saber e é a verdade que eu conheço. Não. Primeiro você tem que me contar quem pagou pela morte do Dr. Marco Aurélio. E eu sei que você sabe. Eu não sabia que você viria nos visitar, Omar. Aconteceu alguma coisa? Ou você descobriu algo novo? Nada novo. Temos um suspeito que já está sob vigilância. Mas ele é muito esperto e por isso ainda não foi pego. Acreditamos que foi ele quem mandou matar o seu pai. Quem é? Ao que tudo indica, é o chefe dos assassinos. Mas só temos suspeitas até o momento. Por isso eu vim perguntar pra Lorena se ela o conhecia. Porque ele ainda mora no bairro onde ela morava. E por que a minha mulher teria que conhecer o chefe de um dos assassinos? Foi o que eu disse pra ele, meu amor. Que não conheço esse tipo de gente. Bom, vou deixá-los. Desculpe se não fui de mais ajuda, delegado. Eu também já vou, Alberto. Não tenho mais nada pra fazer. Espera, Omar. Eu preciso conversar com você um momento. Acabei de ver a Lorena conversando com o delegado no jardim. Por que esse homem insiste tanto em falar com ela? Será que ele suspeita de algo? Eu já falei, Gertrudes. Não se preocupa. Ai. Ele não pode provar nada só com suspeitas. Ela não dirá nada. Não é conveniente a Lorena nos delatar? Talvez estejamos subestimando esse policial. Ele pode coagi-la de alguma forma. E por mais inteligente que a Lorena seja, ela pode cair na armadilha. Não vai acontecer nada de ruim. Confia em mim, eu prometo. Ai. Agora me conta, como assim quer falar com o Alberto e a Malena? Meu amor, o que eu vou dizer? Vou dizer que você se abriu comigo. E que me contou sobre os seus sentimentos por mim. E que eu vou aceitar o seu pedido. Tão rápido? Você não acha que estamos nos precipitando um pouco? Ai, Cláudio! A Lorena fez o seu trabalho com o Alberto. E isso é o que importa. Se ele já aceitou o nosso relacionamento, falar com a Malena é pura formalidade. Então, a partir de hoje, na frente dos meus filhos, você e eu vamos começar um relacionamento. Me mata, filho. Eu mereço morrer. Acabei de te jogar na fogueira e nem percebi. Me perdoa. Mamãe, o que foi que você fez? Bom, é que a eletricista veio com um papinho mole e me disse que queria se desculpar comigo por ter me tratado mal no outro dia. E o quê? E o quê? Bom, ela me disse que eu precisava de ajuda espiritual e me falou da Balbina. Mamãe. Ai, sim, eu dei o número de telefone.
telefone e o endereço. Eu esqueci que as duas são suas namoradas. Me perdoa, filho da minha alma, me perdoa. Mamãe, você arruinou a minha vida. Não, não, não. Também não é assim. Não é para tanto. Meu amor, por que você não vê o lado positivo dessa situação? Ambas vão se conhecer. Ambas vão saber que são suas namoradas. E assim você vai se desfazer da metade do problema, sim. Não! Elas não são um problema. As Marias não são um problema. Bom, sim, um pouco. Mas eu ainda não posso terminar com nenhuma delas, porque não sei quem levou $1 milhão. Você percebeu o que fez? A Maria Bonita e a Maria Balbina vão me matar. Sim, Balbina, me disseram que você é uma excelente vidente e eu queria me consultar com você. Ah, perfeito. Hoje eu estou livre. Um cliente acabou de cancelar uma consulta, então pode vir hoje à tarde que eu te atendo. Perfeito. Então ficamos assim. Eu vou com a minha madrinha se houver nenhum problema. Meu nome é Liliana. Liliana. Pede pra ela te dar o endereço pra ver se é o mesmo que ela te deu. Você pode me dar o seu endereço, por favor? Perfeito. Então nos vemos mais tarde. Obrigada. Hoje mesmo você vai confirmar que o Ricardo é um vagabundo que está te traindo com essa mulher? Eu disse que sim. Que eu tinha sido casada com o assassino. E também contou sobre o Cláudio e a bruxa da Gertrude? Não, não. Isso nunca. Nem também sobre aquele mafioso, chefe do Guilherme. Eu tenho muito medo dele só de pensar em voz alta. Ai, minha menina. Até quando? Você sabe que uma meia-verdade é outra mentira. Eu sei, Norma. Mas se eu contar sobre o Cláudio e Gertrudes, o Omar vai se ver obrigado a agir e a minha vida, meu casamento, a minha felicidade iriam se acabar. E então, o que você contou pra ele? Eu só admiti que tinha sido casada com o assassino. Mas menti sobre o motivo de ter entrado nessa casa pra trabalhar. Eu disse que estava fugindo do Guilherme, que por isso entrei aqui. E você não contou que o seu filho havia sido sequestrado? Eu comentei. Mas só que ele havia tirado meu filho de mim, que eu tinha entregado pra mãe dele cuidar. Norma, eu estou morrendo de medo porque o Omar está lá fora conversando com o Alberto. E quem sabe o que ele estará dizendo. Alberto, não me pergunte mais sobre o caso. Estamos caminhando, vamos lento, mas seguros. E a Lorena? Disse alguma coisa que eu não saiba? Não. A sua mulher não sabe nada. Eu já te contei tudo o que ela sabia e o que sofreu. É justamente pelo que ela sofreu, Omar, que eu vou exigir que você não volte a falar com ela se eu não estiver presente. Sinto muito, Alberto. Porque se Lorena se tornar uma testemunha-chave neste caso, por exemplo, tenho o direito de interrogá-la na sua presença ou não. Minha intenção não é dela não colaborar, mas sim de protegê-la. Eu sei, mas comigo ela está segura. Não tem nada que temer. Com licença. O que posso fazer para ajudá-la? Isabel está muito mal. Cometeu um homicídio culposo somente para salvar a sua sobrinha. Pede a atribuição de uma fiança para que ela possa ser julgada em liberdade? Dadas as circunstâncias do acidente, nenhum juiz negará isso. Não houve intenção premeditada de cometer homicídio? Eu lhe perguntei de mil formas. E a Isabel afirma que não teve a intenção de machucar o Pablo. Mas pra ninguém é segredo que a relação entre eles não ia bem. Eles se davam muito mal e discutiam continuamente. Bom, isso é normal entre irmãos, não é? Sim. Mas o motivo dessas discussões é que a Isabel era muito próxima da Malena. E sentiu a necessidade de salvá-la. Mas isso não pode vir à tona, Patrícia? Seria quase impossível provar a inocência da Isabel. Inclusive, eu posso começar a duvidar dela. Se soubesse que ela, sim, obteria algum benefício direto com a morte do irmão... O juiz que pegar esse caso poderia pensar exatamente como o senhor.
Por isso, temos que convencê-lo de que a Isabel não tinha a intenção premeditada de matar o Pablo, provando que sim, houve violência recorrente entre ele e a Malena. Essa é justamente a nossa melhor estratégia. Mostrar que se a Isabel não tivesse intervindo de fato, o Pablo teria matado a Malena. Você acredita na inocência da Isabel? Se eu não acreditasse, não a estaria defendendo. Doutor Lúcio, mesmo que tenha sido um homicídio, eu sei que a Isabel não o fez com essa intenção. E por isso eu quero mostrar que foi uma morte acidental em legítima defesa. Eu recomendo que você fale com o juiz Montilla. A Isabel não tinha a intenção de matar o Pablo. E mesmo que você não vá tocar no assunto, tem que estar preparada caso alguém fale sobre isso. Eu sei, Dr. Lúcio, eu sei. E é por isso que eu preciso que a fiança da Isabel seja estipulada. Falarei com o juiz Montilla. Muito bem. Espero que não morram de inveja. Viram que minha gravidez serviu pra algo? Minha nova casa é o máximo. Você tem que conhecer a casa de uma amiga minha. É um luxo. Te espero aqui. Não tem problema que eu chame um amigo. Ele sempre fala de casas como esta. Certeza que ele vai adorar essa aqui. Com certeza. Eles só chegam à noite. São chatos e viciados em trabalho. Eu tenho certeza que se fizer uma festa animada, eles nem percebem. É... Fala pra ele não trazer muita gente. Relaxa que você não pode se preocupar, porque senão vai estressar o bebê. A gente vai se divertir. Como evito que a Maria Bonita vá até a casa da Maria Balbina? E como evito que a Maria Balbina receba? Ai, não sei. Inventa uma viagem com uma delas? Isso, inventa uma viagem. E o que eu faço com as outras três mulheres? Como eu vou deixá-las sozinhas? Além disso, a Maria Ângeles e a Maria Lourdes tiveram uma briga e as duas acham que estou saindo uma com a outra. Como se não fosse suficiente, a Maria Balbina me viu com a Maria Bonita no centro da cidade. E eu tive que inventar uma história trágica. Mamãe, com as quatro está difícil. Ai, bom, então não sei, não sei quem é quem. Eu preciso do meu $1 milhão aqui na minha conta. Essas mulheres estão me enlouquecendo. Enlouquecendo estou eu, com as minhas quatro namoradas e com a minha mãe que não sabe quando abrir a boca e fechar a boca. Você quer que eu fale com elas? Não, por favor, eu te imploro para não fazer nada. Não respira, não sussurra, não diz nada. Inclusive, quando você as vir, não enxergue, repete comigo. Não devo falar com as namoradas do meu filho Ricardo. Tenho que falar com as namoradas do meu filho? Não devo falar com as namoradas do meu filho Ricardo. Não devo falar com as namoradas do meu filho Ricardo. Não devo falar com as namoradas do meu filho Ricardo. Não devo falar com as namoradas do meu filho Ricardo. Gertrude, se você quiser conversar com eles a sós, eu vou esperar na cozinha. Mãe, se o que você está querendo é me falar do Pablo, já chega, por favor. Não, Malena, eu não vou falar de você e nem do que você fez. Já chega de querer chamar atenção. Eu vou falar de mim e do que está acontecendo com o Cláudio. O Cláudio, há pouco tempo, me confessou que está apaixonado por mim. Essa notícia, da mesma forma que a vocês, suponho que me pegou de surpresa, porque eu não fazia ideia dos seus sentimentos tão profundos e tão bonitos. Mãe, isso nós já sabemos. O que é que você quer nos dizer? Que vou aceitar o amor do Cláudio. Eu vou dar uma chance pra ele. E quis conversar com vocês, que são meus filhos. A coisa mais importante da minha vida. A mim, me parece perfeito. Eu acho que tudo que você precisa é amor. E se você conseguiu isso com o tio Cláudio, muito bem. E você, meu amor? O que é que você acha? Bom, mãe, eu tenho a mesma opinião que a Malena. Faça o que for melhor para a senhora. Nós sempre vamos te apoiar. Ai, meu amor. Eu consegui uma audiência com o juiz Montilla para hoje mesmo. E por isso vim te buscar. Já o enterraram? Sim. A cerimônia foi simples. O Dr. Lúcio me recomendou o juiz Montilla. Ele vai poder te dar uma fiança e assim você vai poder sair rapidamente desse lugar.
Assim você também vai poder ser julgada em liberdade, Isabel. Está bem. O que foi? Patrícia, eu fico com vergonha de te perguntar, mas... Como a Malena está? Ela teve uma pequena crise durante a cerimônia. Imagino que tenha sido pela necessidade de querer soltar tudo isso que estava dentro dela. Mas agora está mais calma. Ela está na casa da família. Tudo vai ficar bem, Isabel. Eu sei. Porque eu não matei o meu irmão intencionalmente. A Malena precisa de mim lá fora, Patrícia. Imagino o que ela deve estar passando com a mãe dela. Essa sua necessidade de consolar a Malena precisa ser controlada na frente do juiz. Eu entendo a situação da Malena, mas é muito estranho a irmã do Pablo não o defender. Neste instante, a Gertrudes está conversando com o Alberto e a Malena sobre o nosso caso. Fico feliz. Assim tudo fica em família. Tudo está saindo como vocês queriam. Não tenho tanta certeza. Por que não? Quando voltamos do funeral, vi você conversando com um policial no jardim. Vai nos trair? Mas é claro que não. Mas o Almar está cada vez mais perto de descobrir tudo. Ele já sabe que eu fui casada com o assassino. E sobre nós? Ele sabe algo? Não. E eu também não disse nada. Da próxima vez que esse homem vier te visitar, me avisa. E eu vou te defender como advogado. Não vamos permitir que esse homem te convença a dizer algo que você não deva dizer. Além disso, esse homem não tem direito algum de fazer o que está fazendo. Isso se chama... abuso. Está bem. Lembrarei disso da próxima vez. Obrigada. Algum avanço sobre o caso? Você está eufórico? Bom, chefe, eu já falei com a Lorena e ela confessou que foi casada com o assassino que morreu na cela. O assassino do Dr. Corona. Onde ela está presa? Ainda não aprendi, chefe. Essa mulher está escondendo informação. Ela sabe quem deu a ordem para executar este crime, mas não se arriscará em ser presa. Chefe, eu penso como você, mas por favor, deixe eu usar meus métodos para descobrir o que ela esconde. Você vai prendê-la e vai interrogá-la aqui. Chefe, ela é a mulher do Alberto Corona e isso nos causa... Você não entendeu a ordem? Não me importo se ela se uniu a essa família. Se a Lorena Garcia for cúmplice desse crime, ela vai confessar tudo de uma vez por todas. Chefe, se pressionarmos a Lorena, vai acabar falando bobagens. É melhor ganharmos a confiança dela para ela dizer o nome do peixe grande. Não podemos continuar prendendo os peões. Você está amolecendo por causa dessa mulher, Omar. Ela é cúmplice de um crime. Ela trabalhava nessa casa para passar informação ao marido, o assassino, para ele saber quando poderia entrar para matar o Dr. Corona. Ela me garantiu que não sabia. Ela mentiu de nada. Para você. Se ela permitiu a entrada do assassino na casa, merece estar presa. Ela passou as informações. Ela facilitou tudo para o assassino. Por que é que você insiste em protegê-la? Já passou a hora dela responder na justiça. Chefe, eu não estou defendendo ela. Você se apaixonou por esta mulher. Admite. Mas este trabalho não permite negociações. Nós precisamos saber todas as informações que essa mulher esconde. E se você não conseguir obtê-las, vou te tirar do caso e passá-lo para outra pessoa. Nós só vamos ouvir um pouco de música, só isso. Ah, mas vamos aproveitar a casa. Nós merecemos uma festa de verdade. Garota, adivinhe. Eu trouxe o que vocês me pediram. Se são drogas, nem pense nessa loucura. Ah, você não é tão rebelde quanto eu achava. Fica tranquila. Você vai gostar mais que sexo. Você é a Liliana, não é? Sim, e ela é minha madrinha. Entrem, entrem.
espera. Você não é a moça que estava passeando no outro dia com o Ricardo no centro da cidade? Sim. Que bom que você decidiu vir falar comigo, Liliana. Como é que você está? Como é que você se sente? Bem, eu acho. Essa é a atitude. A civilização nos impôs o medo do desconhecido. Mas calma, porque o caminho até a luz não é doloroso. Você vai estar cercada por anjos celestiais que vão te ajudar a passar pelo portal. Bobina, do que você está falando? Não se preocupe com nada. Eu vou te ajudar. Obrigada pela sua compreensão, meu amor. E vocês têm planos de se casar? Não, Malena. Eu sou uma mulher inteligente. O fato de começar uma relação com o Cláudio não quer dizer que eu vá me casar de imediato. O Cláudio é um homem muito nobre e gosto dele. E quero tentar ter algo além de uma relação de cunhados. Depois veremos o que acontece. Eu acho que é precipitado falar em casamento. Vocês não acham? Não, eu não penso assim. A nossa mãe tem todo o direito de refazer sua vida. Mas por enquanto isso não vai acontecer, Malena. O que eu quero lhes dizer é que, na minha vida, ninguém poderá substituir o Marco Aurélio. O pai de vocês foi o meu primeiro e único grande amor. E ninguém poderá substituir o seu carinho, a sua companhia e toda uma vida juntos. Mãe, não se torture mais com a ausência dele. Retome a sua vida. Procure ser feliz, tá? Desliga a música! O que é que está acontecendo aqui? O que é isso? Separa, por favor! O que é isso na minha casa? O que está acontecendo aqui, Virgínia? Meu Deus do céu! Essa gente está fazendo sexo com roupa? Meu Deus, o que está acontecendo? Se acalme, sogra. Ai, Virgem, a tagarela chegou. Vamos incluir ela na festa. Senhora, chegou a polícia. Unidade de narcóticos. A senhora é dona da casa? Sim, sim. Estávamos seguindo esses delinquentes. Eles acabam de entrar com drogas na sua casa. A senhora sabia disso? Drogas? Vocês estão se drogando, Virgínia? Deixe-me relembrar o caso, doutora Santana. Qual é a relação que une a acusada ao falecido? Eles eram irmãos, meritíssimo. Tudo foi um lamentável acidente. Desculpe, doutora. Senhora Miranda, a senhora realmente matou o seu irmão? Sim, senhor juiz. Eu matei. Lorena Garcia, você está presa. Por favor, me acompanhe. Y es el amor que me hace ver el futuro.
aprendiste a tocar las alegrías y también a que sabe el sinsabor que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas.